Ana Maria Braga pisou na bola ao homenagear Marília Mendonça, vítima de um acidente aéreo ocorrido na última sexta-feira, dia 5. A apresentadora do Mais Você lamentou a morte da cantora bem no momento em que estava magra. O público não perdoou a gafe e a massacrou nas redes sociais. Ela fez tanto para chegar nesse shape lindo, físico, né? Ela emagreceu, criando um caminho para ela, que faz sentido com esse vozeirão. E de repente, ironia do destino, que morreria dali a 4 ou 5 dias, disse a apresentadora. O comentário foi interpretado como uma manifestação de gordofobia, já que a questão física da cantora e seu processo de emagrecimento tem tomado destaque nas coberturas de alguns veículos de comunicação. Para piorar a situação, ela ainda lembrou da última participação da cantora em seu programa, realizada em 13 de abril deste ano, e fez questão de citar que Marília Mendonça comeu bastante quitutes que sua produção preparou para o café da manhã daquela ocasião. Já eu mostro mais trecho dessa entrevista, que inclusive ela acaba com toda a comida da mesa. É uma coisa maravilhosa de ver uma pessoa tão natural como ela, disse Ana Maria Braga, chorando ao lembrar da participação de Marília em seu programa. Nas redes sociais, o público não perdoou o deslize da apresentadora. Para mais informações, acompanhe o canal. Fique por dentro News. Não deixe de se inscrever e ativar o sininho.